O rapaz de 20 anos estava neste fiesta no bairro Ernesto Quio na tarde desta terça-feira. Policiais militares realizaram a abordagem após o indivíduo demonstrar nervosismo ao ver a viatura da polícia. Feita a busca, pessoal, dentro do veículo, conforme o procedimento operacional, foi encontrado uma pistola ponto .40 e uma quantia de 2 mil reais e uma certa quantidade de entorpecente. Segundo o relato dos policiais militares, após ser abordado em um veículo Fiesta e no carro ser localizado dinheiro, uma porção de drogas e uma pistola ponto 40, o indivíduo teria tentado subornar os policiais, oferecendo cerca de 20 mil reais que estava na casa dele. Os policiais foram ao local e todo o dinheiro foi apreendido. Diante dos fatos, fomos até a residência do indivíduo, onde foi localizado... Grande quantidade de entorpecentes, sendo esse de cocaína, a granel já e outras já embaladas, e também grande quantidade de, de flaconetes não embalados. E mais uma grande quantidade de dinheiro, e na soma final o dinheiro deu a quantia de R$ 18.870. No total, foram apreendidos 182 flaconetes de cocaína, além de 2,7 kg da droga, que estavam em duas sacolas plásticas. Na casa, os PMs encontraram também dois tijolos de maconha, que somaram 1,2 kg de crack, mais de 3 mil flaconetes vazios e uma pistola .40 com carregador, carregada com 11 munições. Uma caixa com 48 munições, além de dois celulares e 18 mil reais em dinheiro. A polícia não descarta a possibilidade da droga pertencer ao crime organizado. E isso com certeza é uma hipótese que não é descartada, que toda essa droga encontrada no local conseguiria abastecer até o, todo o município de Limeira. A reportagem do Rápido No Ar tentou conversar com o rapaz detido, mas ele não quis falar sobre o assunto, sempre de olho no que acontece em Limeira, Lucas Claro para o rápido no ar.